Fala galera, tudo tranquilo? Passando rapidão aqui no começo do vídeo, só pra avisar pra vocês que tem live todos os dias da Roxinha. Segue lá para trocar uma ideia, se divertir e bora pro vídeo. Quem tá falando com vocês é o Daniel, hoje estamos aqui pra mais um videozinho, galera, dessa vez mais um Revivendo Clássicos. E dessa vez estamos aqui com Crash of the Titans do PlayStation 2. Como vocês podem ver aqui na logo do jogo, tem o Crash em cima do Titã. Eu nunca tinha reparado nisso, tô reparando só agora. E o jogo está em português, aí ó, tá passando até a abertura, né? Quando tu fica muito tempo no menu e não clica nada, ele começa a passar a abertura. Deixa eu ver se consigo pular aqui. Aí, beleza. Vamos lá então, galera. Vamos ver um pouquinho do Crash of the Titans do PlayStation 2. É, pra quem não sabe, esse aqui é um dos meus jogos favoritos. Um dos primeiros que eu joguei no PlayStation 2 também. Eu vou colocar qualquer coisa aqui, o save, ó. Colocar assim mesmo. Tá tranquilo. Pronto. E bora no normal aí começar o nosso savezinho. Mano, esse jogo é muito bom. Tava com saudade de trazer pra vocês já um Revivendo Clássicos, né? Faz uma semana que eu trouxe o último aí, que foi o do Silent Hill 2. Inclusive, zerei o Silent Hill 2 em live, como eu falei pra vocês, e saiu tudo no meu canal de live. Link tá na descrição aí, se vocês quiserem dar uma olhada lá, beleza? Olha lá, jogo em português. Essas sombras bugadas, galera, é do emulador mesmo, tá? Tem como configurar e tirar. Eu não sei como faz, porque, mano, é muita gambiarra. Cada versão do emulador, isso muda. Então é complicadinho de conseguir tirar, sabe? Mas a gente joga assim mesmo que não tem problema. Eu já consegui tirar outras vezes, mas é bem complicado. É, algumas configurações do emulador que eu não sei bem onde mexe. E aí eu faço numa versão, dá certo. Aí eu vou pra outra versão, não dá certo. Mas enfim, é só nos personagens. É mais pra gente reviver aí o game. Pra gente dar uma olhadinha como é que ele é, mano. Depois de tanto tempo. Lembrando que eu tô jogando no emulador no PC, beleza? E mais uma coisa também, gente. Falando em emulador, eu arrumei meu PlayStation 2, beleza? Meu PlayStation 2 tá ali atrás, ó. Eu arrumei ele, comprei adaptador HDMI, comprei controle novo, fiz uma geral no console, tá, ó, rodando o liso. Se vocês quiserem, eu posso estar fazendo um vídeo jogando direto no PlayStation 2 e também mostrando pra vocês, né, a diferença pra HDMI e pra AVI, né? Que, se eu não me engano, é a entrada colorida lá, né? Padrão das TVs antigas, né? Mas, enfim. Se vocês quiserem, deixem nos comentários. Mas o foco desse vídeo não é esse. O foco é o nosso Crashzinho aqui. Olha lá, salvou a máscara. Show de bola, mano. Vamos lá, gente. Aí, ó. Como vocês estão vendo, esse bug, ele é só a sombra do personagem. Dependendo da versão do... Como é que é o nome mesmo? Do emulador, né? A sombra, ela muda. Ela não fica em listras igual tá aqui. Ela pode ficar mais separadinha, né? Mais separadinha não, né? Mais junta, né? Uma sombra só, mas enfim. Isso aí não me atrapalha muito, não. Olha só, dá pra gente quebrar isso aqui pra pegar as orbes, né? Que tem essas orbes por fase. Aqui tem... Acho que é o irmão do Crash, né? Eu não sei direito, eu não manjo muito da história do Crash. Ele tá congelado aí. A gente só descongela ele no final do jogo, se não me engano. Ou é mais, bem mais pra frente, mas enfim. Aqui tem a famosa piscininha. E vamos lá. Mano, pra quem não conhece esse jogo, galera, é o Crash of the Titans, né? E nesse jogo aqui, a gente meio que doma monstros, ou seja,
tem titãs no jogo, a gente doma os titãs com a máscara e a gente controla os titãs. Então, ao longo do jogo, tem muito, muito titã diferente. Existem vários titãs diferentes e cada um tem um poder, a gente controla eles durante o jogo todo e é bem bacana. Como vocês viram na cutscenezinha que eu deixei no começo do jogo aí, né, eles fizeram esses titãs pra pegarem o Crash, né? Então... Ué, por que ele não tá dando o combo completo? Será que eu não liberei? Enfim. Eu espero muito, galera, que o som do jogo não esteja dando retorno no meu fone. Se tiver, peço até desculpas, porque o som do jogo tá bem alto aqui pra mim. E... Enfim, pra baixar agora é meio chatinho, então... Espero que não esteja dando retorno o meu fone pegando no mic, tá? Mas qualquer coisa, perdão, mas se for vai ser bem baixinho. Ó, aqui tem as criaturazinhas, né? Pra gente derrotar aí. Não sei porque ele não tá dando o combo completo. É quadrado, quadrado, quadrado. Ele não tá querendo dar o combo completo por algum motivo. Não sei. Enfim. Deixa eu pegar isso. Ah, já peguei? Beleza. Ó, pra quem não sabe também, eu sei que tem muita gente que jogou esse game e não sabe, ó. Dá pra dar um pulo pra trás, galera, ó. Pra ele dar um mortal, tem muita gente que não sabe disso. Ó. Tá vendo? Bem bacana. Ih, tomei um tapa. Calma aí, amigão. Tem também o super chute, né? Que dá pra segurar ele e dar um chute forte. Clicando só uma vez o triângulo, ele dá um chute normal, mas também dá bastante dano, ó. E é bem roubadinho também. Aqui, ó. Já vou levar mais um. Ou posso deixar ele aí mesmo? Não tem problema. Vamos nessa. Esse game aqui é bem bacana de jogar ele em dois, né? Multiplayer. Conectando outro controle é bem bacana, né? Um Crash, ele fica nas costas do outro como se fosse uma mochilinha. Sempre achei isso bem divertido, mano. Ó, aqui dá pra ir pulando nos cogumelos. Dá pra pegar o Buga Buga aqui em cima também, que eu me lembro. Ó. Inclusive, galera, teve um Crash que eu zerei esses dias no meu PlayStation 2 mesmo. Que foi o Crash Tag Team Racing. Né? Eu não sei, esse jogo não foi tão famoso. É, não acho que o pessoal goste tanto daquele Crash Tag Team Racing do PS2. Mas eu gosto muito dele, mano. Zerei ele, me diverti pra caramba. E ele é um dos que eu penso em trazer aqui pra vocês. Se apoiarem a ideia também, deixe nos comentários aí que eu posso estar aderindo e trazendo pra vocês, mano. Vamos lá, aqui é mais um cogumelo. Opa. Beleza. Pessoal, acho que eu fazendo uma fase aqui pra vocês. Eu acho que tá de bom tamanho pra gente reviver esse clássico, certo? Se vocês curtirem também, eu posso estar zerando em live, né? Como eu falei do Silent Hill, vocês curtiram, eu zerei em live. Se vocês curtirem, eu zero esse crashzinho aqui em live. E lógico que dentro da live eu vou atrás de remover esse bug da sombra. Porque aqui, na verdade, eu até me esqueci que tinha esse bug. Faz muito tempo que eu joguei no emulador. E eu nem lembrava que tinha. E aí eu fui direto jogar e acabei me lembrando só depois. Aqui tem um banheirinho. Deixa eu levar também. Dependendo o tamanho da fase, pessoal, eu faço... Ah, errei o pulinho. Eu faço mais uma fase dependendo do tamanho da fase, né? Eu não lembro quanto dura cada fase. Acho que deve ser o quê? 10 minutos essa primeira aqui. Então talvez eu faça mais uma. Show de bola. Ó, mais um banheirinho ali. É, eu acho que essa fase já tá no final, né? Ela é bem curtinha. Eu não sei vocês, eu sei que esse jogo ele não impactou muita gente, né? Mas pra mim, cara, igual o jogo do Carlos que eu trouxe pra vocês, me marcou muito esse jogo aqui. Aí, ó, a máscara pra gente salvar ela, né? Pra poder usar ela pra controlar os titãs. É que agora vem bastante desses cabeçudinhos aqui. Eu não sei por que ele não tá dando o combo completo, sabe? É, quanto mais você fica apertando o quadrado, ele dá um combo bem grande. Que já era pra... Ó, rei do combo, mas... É, ele não tá querendo, galera, dar o combo completo. Não sei se é alguma coisa do emulador que tá bugado, não sei. Era pra ele tá dando um combo bem completinho.
Que ele vai batendo, batendo, ele começa até a girar. É bem bacana. Mas não tá indo. Não sei porquê. Aí, ó, salva a máscara. Thank you, Crash. My powers were useless. Cara, essa sombra, ela não me incomoda, mas ela é bem estranha, né? Dark magic is behind these creatures. Strange things are afoot. Uh-huh. Yes, I know I don't have feet. Let's just go already. Olha lá o primeiro titã. Pessoal, pra quem não sabe também, tem o Crash of the Titans 2, né? Só que o Crash of the Titans 2, ele foi feito por... não sei se foi outra empresa que tomou a conta do Crash e acabou ficando... Eu gosto dele, do Crash of the Titans 2, eu gosto. Mas ele não é tão bom quanto esse primeiro aqui. Não é mesmo. Mas ele é um jogo bom, eu gosto bastante dele também. Aí, o primeiro titã, pra pegar ele é bem tranquilo. É só usar aquele chute forte lá que é bem rapidinho, ó. Mais um. Oi, bora! Ele vai se exibir um pouquinho. Aí dá pra quebrar a caixa, ó, porque, enfim, né? É um titã super forte. Tem mais uma caixa aqui também, ó. Pessoal, eu não tô indo atrás de pegar orbe nem nada. É mais pra gente ver o jogo mesmo, né? Então eu não vou ficar colecionando orbe. Tem um especial dele também, que é o X. Ó, que ele manda esses espinhos aí. Né, cada titã tem o seu especial e tudo mais. É bem da hora, mano. Tem titã que é tipo, que é uma gosma. Tem um gambá que ele é na próxima fase, se eu não me engano. Ó. Vou pegar esses aqui. Enfim, tem muito titã. É bem bacana esse jogo, cara. Tem muita gente que não gosta, e eu entendo, né? Porque mudou o Crash bastante. Mas, cara, pra mim, continuo amando esse jogo aqui. Tem até uma fase que me marcou muito quando eu era criança, que é a fase de um... que tem tipo um tigre, que ele rola assim, é bem bacana. É logo no começo do jogo. É daqui a algumas fases pra frente, ele já aparece já. Mas eu não vou chegar até lá, né? Porque ia dar uma hora de vídeo. Aí, ó. Primeira fase já foi. Vou fazer a segunda também, fechou então, gente? Essa primeira fase aqui, bem curtinha. Ó. Todo mundo, quando era criança, queria o do meio, que ele é o diferentão, né? O único que tem a cor diferente. Aí, ó, pega ele. Aí eu faço isso aqui, ó. Aí já derruba os dois também. Aqui, ó, galera, a gente pode vir aqui do lado, ó. Aqui. E apertar a bolinha. Aí o monstro morre, eu pego o orbe. E é isso. E aqui a gente finaliza a primeira fase. Muito da hora esse jogo, cara. Que saudade que eu tava de jogar. Eu quero muito zerar ele. Como eu falei, né? Eu arrumei o PlayStation 2. Eu tô jogando bastante coisa. Eu já joguei Scooby-Doo também, que eu também quero trazer pra vocês aqui no Revivendo Clássicos. Zerei o Crash Tag Team Racing. E tô zerando também o Crash of the Titans. Muito da hora, mano. Bora pra próxima fase, então? Segundinha. Aí, ó. Não sei porque ali em cima tá dizendo juntar-se ao jogo, né? No caso, outro jogador, minha câmera tá em cima. Ah, agora saiu. Não sei por que tá, porque eu só tenho um controle no PC. Ali que da hora, mano. Esse mamutezão aí. Com isso aqui, ó, a gente derruba ele só com uma. Toma. Já era. Tem nem papo. Esse aqui, galera, o especial dele paralisa todo mundo. É muito da hora. Cara, eu me sinto criança de novo jogando isso aqui. É muito legal, mano. Engraçado, né, cara, que hoje em dia lança tanto jogo que nem marca muita gente, né? E esses games antigos aqui, cara, é difícil sair jogo bom assim, às vezes, né? Claro, não tô desmerecendo os jogos que saem hoje em dia, até porque tem milhares de jogos melhores que saem, mas tem alguns que, cara, a gente pensa assim, mano, 2023 e sai jogo ruim, sabe? Será que as empresas não aprenderam ao longo dos anos fazer jogo bom, sabe? Antigamente era tanto jogo bom, e hoje em dia sai tanto jogo cagado que não dá pra entender, né?
E já foi. Caraca, foi rápido. Essa musiquinha do jogo é muito da hora, ó. Música tema do jogo. Ó, aqui a gente mata um monstro. Eu falo monstro, né, galera? Eu acostumei a falar monstro desde quando eu era criança. Mas é um titã, né, mano? Óbvio que é um titã. Aí, ó. Aqui tem a raposinha, ó. Ó a raposa traiçoeira aí, ó. Vai mesmo, é? Esse aqui é bem tranquilo também. Ele fica parado aí, ó. Só a gente esperar ele atirar, desviar. E vem aqui, ó. E foi. Agora, eu não sei porque é RNG, mas vamos ver aqui, ó. Geralmente aqui aparece um azul. Aí, ó. Todo mundo queria esse azul também, porque ele é diferente, ó. Não tem tantos azuis, né? Esse aqui é bacana, porque ele tem uma mira, né? A gente pode mirar nos alvos e atirar. Pode mirar nos titãs também, enfim, ó. Ó, derrubou. E agora eu posso atirar no, nos titãs, ó. Se liga. É, já foi. Eu posso trocar aqui, ó. Aí o que eu tava morre. E aí eu posso aproveitar pra farmar umas orbezinhas assim. Aí, ó. Cara, essa sombra é bem estranha, essa sombrinha bugada, né? Aqui a gente mata ele de novo. E aqui em cima, ó, pra quem não sabe, tem um daqueles banheirinhos, ó. Pra subir tem que ser com esse pulo aqui, que ele pula pra trás, que ele dá um mortal. E aqui tem o banheirinho, ó. Aqui dá pra quebrar isso aqui também, eu não vou quebrar. Aqui embaixo, galera, tem um daqueles buga-buga, ó. Bem aqui, ó. Buga-buga, sei lá, eu nunca entendi o que ele fala direito. E aqui dá pra gente vir por aqui e tem mais um banheirinho, ó. Também tem esse esqueminha aí, ó, que vocês estão vendo. Acho que não estão vendo, né? Minha câmera tá em cima pra vocês. Mas aqui, ó. Esse negocinho azul aqui, ele leva a gente pra uma fase bônus, né? Como se fossem as fases do... Como se fossem as fases, não, né? É as fases do Crash, né? Sempre teve isso aí. Ai, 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 ai! Nossa, vocês viram a resbalada que ele deu ali? Quase que eu fui. E agora pula aqui. Ih, já chegamos no final da fase. Caraca, mano. Eu não lembrava das fases serem tão rápidas assim. É que mais pra frente do jogo, na verdade, né? Aí, ó. Esse aqui é o combo completo, ó. Que ele começa a girar, que eu tava falando que ele não tava fazendo. Eu não sei se libera só agora ou antes tava bugado. Ó, ele vai batendo aí, ó. Ele vai girando e tudo mais. Aí que é bacana, ó. Ó. Isso aqui dá muito pouco dano. É mais pra brincar. Aí quando acaba ele fica tonto também, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Peraí. Ó, quando acaba, ele fica tonto, ó. Bem legal. E aqui, final da segunda fase. Foi bem rápida também. Galera, muito da hora Crash of the Titans do PS2, certo? Se vocês tiverem, né, ideia de outros jogos que eu possa trazer, né, outros pra gente relembrar aqui, deixe nos comentários que eu vou estar trazendo. Lembrando pra vocês, gente, eu tô fazendo live sempre na roxinha, o link não tá na descrição, eu acho, mas tá passando aqui embaixo, né, se não passou agora, em alguma hora do vídeo passou, então vocês sabem qual que é o meu nome na roxinha, aparece lá pra gente jogar e trocar ideia. Também eu tenho meu canal de lives, o link tá na descrição aí, meu canal de lives, eu tô postando todas as minhas lives da roxinha, eu tô postando lá, então tem bastante jogo bacana saindo lá. E é isso, gente. Certo? Curtiu? Não esquece de deixar o likezão pra dar aquela fortalecida. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nada. Certo? A gente se vê no próximo. Valeu, tamo junto e é nóis, galera. Valeu!